you look at the coaching manual, we don't defend like that. I got you. I'll figure it out. What the fuck? What the fuck? Oh my god. Da puta de globo. Manda desculpa aí, esportes. Ai, mas Jesus. Que puta de globo. Oh my god. Que puta de globo. Vamos dizer que este remate foi mas foi puta de globo. Que puta de globo. Estou ouvindo esta música, só assim por acaso. Ai ai, que puta de gol! Isso é música de GTA, isso aí. O Paulo, queres que o Paulo marque? It's Paulo who's gonna shoot, his positioning is ball. Isto vai ser uma merda, já estou a ver, vai rematar tipo do lado. Espera que vai mesmo. Yes. Gol. Estás a ver? YouTube, por favor, YouTube, por favor. Tá bom, tá bom, tá feito. Ele matou de primeira, tá? Estás feliz, Daniel? Estou muito feliz, fiz uma assistência. E tu não mataste ou foi no quadrado? Sim, um remate. Então, opa, vou gravar o clipe. Isto é um remate.